artistas se apresentam gratuitamente no Maringá Jazz Festival. Os convidados contemplam músicos renomados com décadas de carreira e vencedores do Grammy. Quem tem mais informações é a repórter Mariana Cateivas. É isso mesmo. E o evento acontece hoje e amanhã, a partir das 8 horas, no palco do Teatro Marista. E para trazer mais informações, a gente conversa agora com o assessor Elton Teles. Bom, Elton, primeiro, explica um pouco para a gente qual é o tamanho da importância desse evento aqui na cidade. Então, o Maringá Jazz Festival, ele valoriza a música instrumental brasileira, né? E no caso de Maringá, ele dá visibilidade a vários músicos e instrumentistas de talento aqui da cidade. Nesse ano, quem representa a cidade de canção é o Thiago Eda. Thiago Eda Quarteto, que ele se apresenta aqui em Maringá no dia 22, no Maringá Jazz Festival. E parece um show bem bacana, porque a formação, eles são amigos de muita data, já tocaram em várias formações, só que é a primeira vez que eles se uniram para tocar justamente aqui no Maringá Jazz. A formação é inédita, então a expectativa é grande e os caras, os músicos, eles são muito talentosos. E para quem ainda está por fora da programação, conta um pouquinho quem é que vai subir aos palcos. Nesse ano são quatro músicos. No dia 21... tem o Trio Corrente, que eles venceram o Grammy americano e o Grammy latino de melhor álbum de jazz. Eles são muito bons, eles têm já anos de carreira e eles vêm para lançar o CD deles, o volume 3. É um álbum bem bacana. Depois o Song for Maura, que ganhou o Grammy e tudo mais. Primeira vez deles aqui em Maringá. Daí, na sequência, encerrando a noite do primeiro dia, dia 21, vai ser o Luciano Veronese Quinteto, que ele é um produtor já renomado, conhecido de Cascavel, e ele tem o estúdio dele também, é um músico de renome, assim, muito bacana, produtor musical e tudo mais. E no dia 22, encerrando o Maringá Jazz Festival desse ano, vai ter o Duofel, que é uma dupla de violinistas que são muito famosos também. Eles têm já aí quase 40 anos de estrada e é a primeira vez deles aqui em Maringá também. Eles são muito talentosos e uma simpatia. E encerrando tem o Thiago Eda, conforme eu disse, aqui de Maringá, representando a cidade de canção aqui nos palcos do Teatro Marista. Então, para quem ficar interessado, como e onde retirar os ingressos? Olha, os ingressos, os convites podem ser retirados aqui no Teatro Marista mesmo, no dia 21 e dia 22, sábado e domingo. Aí a pessoa vem para retirar os ingressos no dia que ela quer assistir. Se você quer ir no dia 21, vem no dia 21 das 10 às 18 horas. Aqui a equipe vai estar atendendo o pessoal. E no dia 22 a mesma coisa, das 10 às 18 horas. Nesse ano também as poltronas, os assentos, eles são numerados, então a organização do evento pede que o pessoal chegue um pouco mais cedo para garantir aí uma boa poltrona. Nesse ano, a organização pede que os visitantes doem um brinquedo novo ao retirar o convite. Tudo o que for arrecadado vai ser destinado para entidades beneficentes. E se você quiser conferir todas essas informações com mais calma, é só acessar o site www.maringajazz.com.br.